E aí galera, tudo bem com vocês? Daqui quem fala é o Coyote. Eu vim trazer mais um vídeo de Fortnite. Mostrar, queria agradecer os 100 likes que atingimos no vídeo de ontem, tá? Muito obrigado, fundo do coração. E queria agradecer a mais ainda quem faz a diferença para mim, quem me apoia na loja de itens, tá moçada? Vocês sabem que sempre eu trago mapa para vocês aí, ganhar XP, trago desafio, trago itens grátis aí. Então, se você sempre puder fortalecer a gente aqui na loja de itens, isso faz um bem maior para mim, tá? Vocês não sabem o tanto que ajuda, ó. Pode ver que a minha tag expirou, tá? A cada 14 dias ela expira. Se você puder ir renovando aí, sempre você vai estar ajudando o canal. Ultimamente, o que ajuda o canal é vocês aí com a tag aí, apoiam o criador, beleza? Então, vamos pra cá. Estamos aqui na saga de pegar skin. Eu não tô jogando muito essa temporada, tá? Eu tô jogando bem pouco. O que eu tô subindo de nível aqui é com os mapas do criativo. Eu tô no nível 43. É que eu tô jogando mais aqui só pra gravar pra vocês. Então, tá meio difícil eu jogar nos outros modos aqui pra ganhar o nível. Então eu tô trazendo aí os mapas e tô subindo de nível aí pra tentar pegar aí todos os itens aí do passe de batalha e também pegar a skin, tá? O mais rápido possível. Já atingimos o nível 5 aqui, já estamos aí na busca aí do envelopamento. Tem aí a mochila também e a skin, só que isso aqui nós pode pegar até na temporada que vem. Então, só tô tentando trazer esses vídeos para ajudar vocês aí a catar XP mais rápido, tá? Então vamos para cá, o código tá no comentário fixado, é essa ilha que vamos hoje, tá? Queria fazer um acordo com vocês antes de começar a ilha. Se você conseguir mais de 100 mil de XP, depois você vai voltar e me apoiar na loja de itens, beleza? Se você fazer esse acordo aí, vê o vídeo até o final aí e se puder fortalece a gente. Se você tiver público aqui, põe o privado para você entrar sozinho. Então, acabamos de entrar. Esse aqui é o mapinha que a gente vai ganhar XP, tá? Vamos catar uma desempuxadora que sempre pega aqui, tá? Se você não quiser pegar aqui, você pode pegar na onde que a gente vai agora. Se você fazer isso, você vai vir pra cá. E aonde tá esse cartaz da bananinha aqui perto dessa cabine telefônica, você vai chegar perto dele aqui e fazer qualquer gesto, tá? Você fazendo um gesto, você já vai vir pra esse local. E aqui é os famosos 10 minutos que a gente aguarda em todos os mapas, tá? Então vamos aguardar os 10 minutos aqui. Assim que dá os 10 minutos, eu volto e mostro pra vocês o resto do mapa. Tem já zerou o cronômetro, tá? Assim que zerar, você vai clicar aqui no botão AFK pra gente começar a ganhar XP AFK enquanto a gente estiver neste mapa, beleza? Assim que você fazer isso, você vai olhar pro lado esquerdo uma vez, duas vezes, vamos pra lá, tá? Esse mapinha é bom que tem aí a carinha dos personagens, das skins aqui, ó, tem a ursinha, tá? É mais fácil você encontrar aí os lados aí pra você não ficar perdido. Então você vai clicar aqui, vamos entrar aqui neste local. Assim que você fazer isso, vamos subir aqui na parte de cima. E vamos para cá, tá? Para este outro local. Chegando aqui, você vai descer nessa parte. Deixa eu descer para não cair, né? Vamos entrar aqui. E aqui onde está a cama, tá? Você vai olhar aqui, ó, onde está esse abajur, tá? Aqui para cima você vai encontrar o botãozinho nessa posição, beleza? E aí é só você interagir para você já começar a ganhar uma quantia de XP, tá? Ele vai dar uma quantia picada, não é uma quantia boa, pode ver que tá dando aí 10 mil, 12 mil, 13 mil. Então, é um botãozinho para você catar de 20 a 30 mil, bem fácil. Então, estamos catando aí uma quantidade boa. Assim que você fazer isso, você vai voltar pro lado esquerdo, só que agora aqui na frente, onde tá aí a personagem que eu esqueci o nome, né? Mas vamos aqui, já estamos com 41 mil de XP, então só o primeiro botão deu 41 mil de XP. Aqui você vai clicar aqui na botinha dele e você vai vir para este local. Aqui a gente vai entrar aqui nessa porta, tá? Vamos abrir ela, vamos vir até o final. Aqui a gente vai descer essas escadas, tá? Bem facinho. E aqui onde tá esse corredor, você vai ver que tem umas caixas, tá? Essas três caixas. E aqui que a gente vai, tá? Deixa eu só pular aqui. E aqui no cantinho dela você vai encontrar o outro botãozinho de XP, bem fácil, tá? Ele não vai dar aqui ao outro, mas já vai ajudar a complementar. Pode ver aí que já estamos batendo aí os 60 e poucos mil, tá? Só esses dois botãozinhos já vale o seu like e o apoio na loja de itens, tá bom? E o nosso combinado tá de pé. Se você catar mais de 100 mil, eu quero que depois vocês aí que combinou comigo no começo do vídeo, se você aceitou o meu desafio, me apoie na loja de itens. Então vamos aí, vamos ver se nós bateu. Bateu 100 mil de XP. Então só com dois botãozinhos já batemos 103 mil de XP. Então vamos para o próximo botãozinho de XP. Agora vamos arrancar da cara da bananinha, tá? Do lado direito. Vamos para cá, se achar encontrar o botãozinho aqui de interagir com ela, tá? Aqui na parte de cima. Tô meio perdido aqui, mas a gente encontrou. Assim que você fazer isso, você vai vir para esse local. Agora a gente vai vir para o lado direito, tá? Onde tá esse castelo. Vamos aqui entrar, tá? E a gente vai vir aqui para o lado direito de novo. Vamos subir esse jogo de escada duas vezes, tá bom?
Agora a gente vira aqui pro lado direito e vamos subir essas escadas. É lado direito não, é lado esquerdo agora, tá bom? Me desculpa se eu falo errado, tá? Eu sempre tento trazer os vídeos pra você em primeira mão. Assim que você chegar aqui no final, você vai ver essa mesa aqui, esses negócios de livro, qualquer coisa você para o vídeo. E aqui você vai ver esse negocinho aqui de ferro, tá? Eu não sei o que é isso daqui, mas é aqui que a gente vai encontrar o próximo botãozinho de XP. Então você vai interagir aí para você ganhar mais uma quantidade. Ele não vai dar igual aos outros, mas já vai ajudar a gente a catar mais uns 10 a 12 mil de XP. Então já estamos catando uma quantia boa, ele vai dar picado por algum tempo. Já estamos aí a 115 mil de XP até o momento. Então vamos para o próximo botão de XP. Agora a gente vai para o lado direito uma vez, duas vezes, tá? Aqui não está a cara do Peixoto. E é para cá que a gente vai. Agora a gente vai aqui atrás dele, tá? Nesse local você vai encontrar aí. Interagiu, agora a gente vai ali na parte de cima. Era pra gente, deixa eu ver se tem como construir aqui. Não tem como construir, vamos ver se nós, era pra nós entrar aqui, mas vou entrar na parte aqui de cima aqui e descer esse jogo de escada, tá bom? Descemos, vimos aqui, ó, neste local aqui onde era pra ter entrado. E aqui, ó, bem facinho, bem aqui você vai encontrar aí o botãozinho de XP pra você interagir. E você aí ganha mais uma quantia de XP. Os botões aí não estão dando igual os primeiros, tá? Mas vai catar bastante XP com eles também, tá? No mínimo uns 8 a 10 mil de XP a gente vai catar com esse botão. Ele dá picado, mas vai dar picado por alguns segundos. Então já estamos aí com 125 mil de XP. Então vamos para o próximo botão de XP. A gente vai voltar no primeiro local, tá? Vamos olhar para aqui para a esquerda uma vez, duas vezes, tá bom? Então vamos para lá para a gente ver o próximo localzinho aí de XP. Estamos chegando aqui, vamos interagir aqui com a carinha dela. Agora a gente vai subir desse lado. E aqui a gente vai vir aqui, ó, bem nesse pedra, beleza? E aqui a gente vai encontrar o outro botãozinho, que é só você interagir, tá? Para ajudar vocês aí a catar mais XP. Agora a gente vai sair e vai olhar para o lado esquerdo uma vez, beleza? Então vamos para o próximo botão, tá? Então já estamos aí a mais de 130 mil XP, vamos chegar aqui. E aqui a gente vai aí interagir aqui com o pé dele para a gente ir para o próximo localzinho de XP, tá? Aí a gente vai vir aqui do lado esquerdo, bem onde que a gente foi a primeira vez. A gente vai vir aqui até o final onde está essa árvore. E aqui a gente vai encontrar o outro botão nesse peixinho, que é só você interagir aí para ajudar vocês a catar mais uma quantia de XP, beleza? Então os botõezinhos aí estão dando pouco, mas já vai ajudando a complementar. Então eu estou trazendo botões novos e antigos desse mapa, tá? Para vocês catar o máximo de XP. Então vamos para o próximo botão de XP. A gente vai vir onde está a bandeirinha do lado direito, tá? Vamos chegar até o final dela aqui. Aqui a gente vai olhar na parte de cima, acho que está o botãozinho aqui dela, aqui, ó. Aquela hora eu fiquei meio perdido, mas agora achei. Agora a gente vai ali naquela escada, tá? Bem aqui, aqui a gente vai descer e aqui onde está essas caixas a gente vai encontrar o outro botão, tá? Vamos aqui interagir com ele para a gente já começar a ganhar mais uma quantia de XP. Então, como eu falei, os botõezinhos aí estão dando pouco, mas já está acrescentando XP para a gente. Então vamos para o último botãozinho agora, vamos onde está aqui do lado da esquerda, tá? Que nós foi aqui. Vamos agora construir, tá? Aqui são 8 solos, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Agora vamos virar aqui à direita e pôr mais 12, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12, beleza? E aqui a gente vai encontrar o botãozinho de XP, tá? Bem aqui em cima, que é só você interagir para você ganhar mais uma quantia de XP, beleza? Mais um botãozinho aí novo. Então já estamos aí a 180 mil de XP. Então esse aqui é o mapinha de hoje, moçada. Um mapinha para você catar de 150 a 200 mil de XP. Escreva no comentário quanto XP você ganhou com este mapa, tá? E agora a gente tem essas moedas, tá? Que aqui a gente vai pegar mais um pouquinho de XP aqui, tá? No de 100. Então você... Pegamos uma vez aí e vamos pegar outra, tá bom? Então já catamos aí mais um pouco de XP. Então o mapinha de hoje, moçada, um mapinha para vocês ganhar aí, que nem eu falei, 150 a 200 mil de XP. E depois, se você quiser deixar ficar, você deixa. Senão você sai e faz todos os botões de novo, beleza? E se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar o like, se inscreva no canal para apoiar a gente. E um forte abraço e fica com Deus.